Vamos comenzar con la base de cualquier bolo delicioso. Os ingredientes. Iniciamos batendo a manteiga com o azúcar, buscando uma textura cremosa e leve. Adicionamos as gemas cuidadosamente, integrando essa mistura. Alterne a adisao de farina com leite, para que a massa fique aérea e homogenea. Batemos as claras em neve, incorporando mais leveza ao nosso bolo. Com movimentos delicados, integrarmos as claras em neve à massa principal. Now se squeeze the precocero, o forno a 180 graus Celsius, essential para o cozimento uniforme. Unte e infarinea forma para che nosso bolo possa ser removido facilmente a posassar. Agora, despejamos a massa na forma, e estamos quase prontos para assar. Com tudo pronto, levamos nosso bolo ao forno, onde acontecerá mágica.